Legal ali. Olha um monte de torre ali do outro lado. É monte não, no cearense fala é magote. É uma ruma. É, moleque, tem torre pra todo gosto aí, ó. É, tem umas duas torres acolá mesmo. Quem sabe um dia em Roraima a gente esteja interligado com esses leões aqui, ó. Leão de Tucuruí. É o sonho de Roraima. E alguns, é porque eu não penso nisso não. Eu acho que a gente vai começar a pagar tarifa, bandeira vermelha, tudo mais caro. A nossa energia, de certa forma, é barata lá em Boa Vista. Mas é a vida que segue. Na realidade, o que eu tava vendo nesses municípios que a gente tem passado, que o nosso custo de vida lá em Boa Vista não é tão caro não, viu? Caro é aqui, por exemplo. Uma pizza família aqui, a gente viu o valor R$ 80, R$ 70. Entrada do Pará, né? Posso dizer. Mas é entrada do Pará do estado. É. Não, e lá Altamira também. Altamira. É, Altamira também. E assim, por exemplo, uma Coca-Cola que lá a gente compra no supermercado de R$ 7, R$ 8, aqui é R$ 13. Então assim, é mais caro. É mais caro. Roraima já foi caro na época de garimpo. Na época de garimpo era bem alto o custo de vida lá. Mas depois que passou essa fase foi amenizando mais. E hoje a gente percebe, quando vem pra cá, por exemplo, pode ser uma região que é região de trânsito, de beira de BR e tal. Mas tudo é caro aqui. Tudo é caro. Refeições PF a R$ 30, então é. Pra quem viaja comendo e refeição assim, sai caro. Sai. Já pensou todo dia, almoço e janta, eu, a Isa e o Aleph. Então seria 90, 180 por dia só de refeição, fora café. Fora estadia, né? Se fosse um apartamento, tem apartamento aí de 200, 250, 150. Então dependendo, se você pegar mais pra dentro da cidade, você consegue ir mais barato, né? E a gente precisou usar algumas vezes aí, acho que duas vezes a gente ficou de apartamento. E aí a gente viu essas diferenças, né? Mas enfim, é isso aí. Vamos embora. É, a gente tá na PA 263. Saímos da cidade de Breu Branco. Parece um trava-língua, Breu Branco. E a gente está indo aqui a Capitão Poço. Falando em Capitão Poço, vocês já ouviram falar dessa cidade? Uma amiga nossa mora lá. E lá tem um dos pontos turísticos de lá. O nome lá é Balneário Geladeira. Agora diga aí, por que vocês acham que o nome é Geladeira? Aproveitando, você é inscrito no nosso canal, dá uma olhadinha aí, ó. Se tiver de vermelhinho aí, se inscreva, deixe seu like, compartilhe nosso vídeo e vem buraco. E vamos seguindo aí nessa aventura aí, né? Nós estamos na expedição norte-nordeste, de Boa Vista, Roraima, ao extremo norte, né? Ao nordeste, que é Fortaleza. E a gente vai até o interior da cidade de Quixadá. Conhecer um pouquinho e mostrar pra vocês lá Quixadá, né? Espero que vocês gostem. Lá tem a Pedra Galinha Choca, Passo do Cedro. Eu já desafiei aqui a família, a gente subir a Pedra do Cruzeiro. Eu já disse que eu não. A Isa já caiu fora. Já regou, já reguei. Aí o Aleph também não arregou ainda não, porque não viu a pedra, mas quando vê a pedra talvez ele... porque ele não viu, na hora que ele vê a pedra bem pequenininha, ele vai arregar também. E aí é muito bom subir lá, principalmente no horário de meio-dia, que é tranquilo, a gente tá... Mas tem ponto de saúde lá em cima, tem oxigênio, tem alguém no meio do caminho pra socorrer, que mas lá tiver. É um ponto que você é no centro da cidade, então você avista a cidade todinha através dessa pedra, né? Você consegue escalar ela, tem alguns pontos que tem degraus feito de cimento e você vai. Aí lá tem algumas
antenas de torre de TV, tem uma cruz, por isso chama Pedra do Cruzeiro. E você consegue ter uma vista bem bacana mesmo. Aí tem também uma janelinha, que a gente chama de janelinha, que é um furo natural, né, da rocha. A gente vai lá mostrar pra vocês, ver se a gente consegue chegar lá. Senão a gente pede oxigênio. Mas vamos lá, ver se a gente filma e mostrar umas imagens bacanas pra vocês lá. Mas é tranquilo, a subida você sobe. Quem sobe ali a escada ali do Tepequém ali consegue chegar lá. É, eu até subo ali naquela. Aí tu tá falando da cachoeira do Paiva. Que é pra descer uma beleza, né? Só festa, mas na hora que sobe, a gente vai pedindo oxigênio meio caminho. Lá no. Na Pedra do Cruzeiro é mais ou menos desse naipe. As torres aqui, ó. À direita. A gente vai seguindo. Quando a gente chegar no Nordeste, vai ter as outro tipo de energia, né? Eólica. Ah, é, a gente vai mostrar três tipos de energias, né? Que a gente tem passado, que a gente tem visto. A gente já viu energia solar. Agora as hidrelétricas. E depois a gente vai mostrar as eólicas. E fale aí pra gente, por que que vocês acham que o balneário Geladeira, lá no município de Capitão Poço, tem esse nome? Vamos ver se vocês vão adivinhar por quê. Eu acho que deve ter uma porta lá que a entrada é uma geladeira. Aí você abre, passa por dentro da geladeira. Só pode ser. Sentido. Mas aí, pesquisa aí. Mas vocês vão ver no nosso vídeo, né? Não sei se esse vídeo vai sair antes do balneário ou depois, mas já tá valendo, hein? Não esquece, hein? Precisamos de vocês pra gente bater a nossa meta de inscrito no YouTube. Contamos com vocês, pessoal. E vamos seguindo aqui. Chegando aqui no município de Goianeses, Pará. Goianésia. Ah, é Goianésia? É, tá escrevinhado ali. Goianésia. Agora a gente pega aqui o trevo pra esquerda. Vire à esquerda na BA-475. Eu já tava falando isso, pessoal, né, moça? Oh, meu sozinho. Vai dar uma briga danada com essa mulher de GPS, pobre mulher. Fala as coisas e ela fica. Ele que a gente tava indo pra onde mesmo? Que eu esqueci, que a gente tava passando lá em frente ao shopping. O bando Ronaldo. É, pro bando Ronaldo. Ixi, já estamos saindo de Goiânia. 475 por 168 quilômetros. Goiânia é grande demais, não ficamos nem 3 minutos dentro da cidade. A placa de bem-vindo já tá ali, é a mesma placa que pode sempre. Nas costas. É pequeno o lugar aqui. Vocês pros lados aí pra trás, né? Não, acho que a gente entrou no município de Goiânia e tá saindo. Tailândia, 104 quilômetros. Deve ser pra trás. Aí vamos passar agora na Tailândia, a gente tá em outro país já, na Tailândia. Na Tailândia, a gente tá na PA-150 agora. Mudamos de 475, mano. PA-475. Ah, mas você queria de 150. Foi então. Alguém tá mentindo aqui. Ó, a bolsinha aqui. Vamos lá. Isso aí. Vamos que vamos. A gente tá aqui. Tem duas carretas bem pequenininhas assim na nossa frente. Não consegue passar. E vamos distrair o tempo, ó. 30 metros. Olha lá, nego. Já é os comerciais? Toca a música, meu irmão. Oi? Toca a música. Solta o som, DJ. Opa, tá passando mal. O tamanho da bichinha? 30 metros. Tamanho, bem pequenininha. 30 metros de uma. 30 metros cada uma. Opa, agora o 30 metros não tá passando não. É um carro ali. Ui, papai. Percebe os 30. Enquanto isso aí, com o caminhão. Olha, deu passagem, vai. Quando estiver mesmo. Ah, não, deu. Simplesmente me abraço. Quando estiver, subitamente se afaste. Thank you.
parada dos comerciais agora. Toda vez que ele canta a música, ele faz esse solo aí. É os comerciais. É, toda vez que ele toca, tipo, um pedaço de uma música, aí depois ele faz esse solo aí, a gente fala que são os comerciais. E vamos aqui cantando, passando o tempo. Estamos passando aqui em Tailândia. E... pau na máquina, vamos correr, vamos botar fazer KM aí. Não sei o lugar que a gente tá, mas muita plantação disso aí, ó. Muita mesmo. GPS aqui, ó. A gente não sabe o nome dessa árvore. Essa palmeira, parece uma palmeira. Se vocês souberem, fala pra gente aí o nome. Olha aqui no GPS o plantio dela. Tem muita mesmo aqui, viu? Então, se vocês souberem, ó, fala pra gente qual é o nome dessa árvore. Eu tô falando agora, é banana. Tá foda a GoPro. Não tinha apertado nada? Continua, acho que a gente já deve estar uns 5 km só com essa plantação. De mais uma balsa. Pegue o barco BA256 e depois continue em frente para permanecer na BA256. A mulher tá dizendo até o nome do barco para nós pegar. Não obedecer, ó. Balsa já tá voltando ali. Olha o menino tomando banho. Que foi com o inverno desse menino agora? Tá no negócio. Gente, eu acho que não sei o que o Alfa comeu no almoço não, mas ele soltou um pum agora. Que misericórdia, acho que ele comeu um urubu. Olha a situação da Isa aqui, ó. Ai. Imagina um carro com ar-condicionado. A Isa tá querendo pular dentro do rio agora. Entrar mais vento. Estamos aqui, ó, esperando a balsa aqui, ó. Vai entrar na balsa agora. E o Alfa na rabunda, não vai aproveitar. Ah, ele vai aproveitar pra lavar a bunda ali no rio que ele escavou todinho. Onde é que tá o isqueiro? Aí tem que acender o carro agora. É, porque se acender o isqueiro aqui, o fogo vai explodir. Tão frio que minha tá tudo andando aí. Eparazão.
chegamos em Tomé Açu. Cidade movimentada, viu? Grande. Ala do Rush. Olha o PF, olha o PF. Tem um aqui saindo da lei, usando capacete. Usar capacete que é proibido. Tem moto e tem pop. Bastante pop. Olha o sinal laranja, nem estou, o sinal tava vermelho, o cara passou da contramão, tá nem aí, como se tivesse de alguma coisa. Nossa, ele funcionou ainda não. Olha aí, a cidade movimentada. Aqui é Taiti Tape. Esse menino só conhece a Taiti Tape. É. Mas não é Taiti Tape não. Daqui a pouco mais lá. Bateria não acontece nada com ele. Ele é de borracha. Os homens. Os homens também. Só fecha pra gastar gasolina. Que boa que eu tô vendo. Chegamos aqui a uma outra comunidade. A gente só não descobriu o nome ainda. Preço combustível. Então, bom. Salada no trânsito, ó. Não dá fechado lá, eu, o outro vai passando. E aqui é a BR-010. Ainda falta 191 km para nosso destino. São 17h45, horário local. Pode vir, filho. Pode vir aqui, barato. E o trânsito aqui, a lei é o seguinte, a vez é de quem tiver coragem. Chegar primeiro. Praça. Prefeitura. Tomé Açu, é Tomé Açu. Prefeitura de Tomé Açu. Ah, é? Então Tomé Açu é grande, viu? Sei lá. Eu vi escrito ali, a placa. Sei que o Pará é grande, viu? É mais comprido que um dia de fome. Restaurante Panela Velha. É que faz comida boa. Será que eu também sou mesmo? Sabendo como ela é movimentada, é grande a cidade, é porque a gente está aqui na principal. Fuquinha vermelha. Olha o Fuquinha. Essa aqui parece o Taiti Tape também. Meu Deus, seu Paulo ficou da Taiti Tape. O menino só conhece o Taiti Tape. Nunca foi na Jair Brasil na vida? Então. Isso é onde, Jair Brasil? Lá no Brasil. É do Jair? Está na via principal, eu acho. Mas eu acredito que é para trás, para os lados. É grande. Deve ser o nome da cidade. Chegamos em outro município aqui, 14, parece o nome. Movimentado o negócio. Comércio todo aberto. Agora são 18h21.
137 km para rodar. Padaria que delícia, mas nós vamos para Quipão. Vamos embora, mas...